É impossível saber o que se estava lá a fazer. E nisso o Diogo era um perito fenomenal. Ele conhecia o touro e conhecia a arte do furcão. Ele conduziu, olha que o touro vai amarrar alto. E ele amarrava alto. Olha que o touro vai amarrar baixo. Vai buscar um furcão onde se tiverem. Habitualmente punhamos o furcão quase rente ao solo. O nosso furcão quase sempre ia inclinado. Os mais pequenos à frente e os outros iam subindo. E havia aí um rabejador sempre jeitoso. As pessoas pegavam melhor ao furcão era o Aurélio, o Manel Fogeiro, o Eduardo Francisquinho, o Manel Luís Pastora. Não bragavam nem por nada, era um fulano risco. O filho, um que era tremendo, a galha também, o Rodas. E os Santiagos, todos eles pegavam bem, pegavam muito bem. O João da Aurora era o João de Manjé Vento. Com quem gostava mais de pegar ao furcão? Oh, eu pegava com todos. Com todos? Mas você não tinha medo? Não. Ele ainda era daqueles que usava a camisa branca e o lenço da namorada aqui atado ao peito. Mais recentemente está o Daniel, está o Zé António, do Abel Corjeira, o Luís Codinha. Que pegam bem. Estão indo aos rapazes, os filhos do Manel Fogeiro, pegam e pegam bem. A grande mudança foi, de facto, os touros portugueses e o empolar os touros. Antigamente era todos em conta. E depois aquilo era união, não é? Portanto, todos rodavam ao mesmo tempo. Por isso é que os rabejadores tinham um papel muito importante. Primeiro porque levantavam bem o furcão, não é? Os rabejadores, tivemos aí bons rabejadores. O Rogério, o Eurico, o meu padrinho Zé. Que antigamente tentavam sempre uma vaca para os espanhóis. Pois não abria. Quando pagava com os espanhóis, coitado, a coisa dava para o touro, sempre deixavam passar a vaca para trás. E então dizia ao espanhol, o Damião, paga larga, la mala união no rajudio. Não tinha prática. Thank you.